Hoje eu vou gravar um vídeo pro meu canal, trollando minha amiga. Então, não sei se vai ter certo, porque ela tá me deixando falar que ela tá online. Tururu. E ela ainda não me respondeu. Tô só esperando. Porque ela tá demorando. Tá gravando um áudio. Vamos ver o que ela mandou. Oi, tudo bem, amiga? Te amo, linda. Cadê a carinha de triste? Eu vou colocar meu celular pra carregar. Amiga, se a gente vai viajar, né? Gente, ela vai me deixar no faco por um bom tempo. Que ela tem coisas mais importantes do que conversar com a melhor amiga. Vou trollar ela. Ai. Peraí, deixa eu ver se ela responde. Eu vou trollar ela dizendo que eu machuquei meu dedão do pé, quer ver? Aqui, ó, essa imagem vai ser a que eu vou usar. Esperando. Tá, ela vai me deixar no saco por um bom tempo. Gente, olha aqui, se eu mandei 9,55, aqui 7, 10, 7, aqui 10, 9, nunca mais me responde. Oi, tudo bem, amiga? Te amo, linda. Não vai aqui. Qual? Me conta, me conta. Feio. Feio, bicho, feio. Ela vai te perguntar como é que você tá falando comigo. Mando. E você diz... Cala a boca lá. Eu quero coração partido. Será que ela vai te Machuquei acreditar? feio. Já te mando foto. Provavelmente ela não vai acreditar. Porque ela sabe que a gente adora trollar uma outra, né? Mentira. Quer ver? Ela vai me fazer assim. Mentira. Quer Ela ver? tá gravando áudio. Meu, ela só sabe gravar áudio. Como que você fez isso, menina? Ela acreditou. Como que eu fiz isso? Cortando uma maçã. Ah, tá. Cortando a maçã, vai lá e corta o dedão do pé. Dedão do pé? Sim, o dedão do pé aqui, ó. Ah, na piscina. Senhora. Cortando na piscina. Tava andando de bicicleta. Caí no asfalto. E tá doendo. Então ela não responde. Agora ela visualizou. Doeu muito, Maria? Não. Imagina. Não. Deixa eu ver o que ela vai mandar.
que demora. Olha que demora pra carregar esse áudio. Mas, tipo, como que você fez isso? Você tava andando, tipo, de bicicleta, de alguma coisa? Ou você tava andando de a pé mesmo? Você tá lendo, eu confesso. Tá, né? Bicicleta. Bicicleta. E dói muito. Imagina, tipo, dói muito quando a gente raspa o pé no chão. Imagina quando a gente, tipo, quase perde um dedo. Deve doer muito. Ela acreditou que foi na piscina? Não, eu falei que caí de bicicleta. E pior que eu já fiz isso uma vez. Tipo, de verdade, sabe? Tipo, dói muito. Vamos assistir vídeo? Sim, tá lá no quarto já. Vamos ver aqui se ela... Mas ela acreditou de verdade. Sim. Ela acreditou de verdade. Laura, sentei no lugar da Laura. É. Laura, sentei no seu lugar, eu vou, mamãe. Ó, tira essa roupa aí. Mami. Laura, essa roupa para o banheiro. Mami. Laura, deixa a mãe deitar aí pra mãe ver o negócio. Por favor. Pá, saí sem querer. Que? Saí sem querer do WhatsApp. Ai, ai. Ela tá acreditando? Assim, Coloca daí, pra mas ver tem se outra ela coisa tem pra te sempre contar. aqui. Ela que é trollagem, eu tô gravando vídeo pro meu canal. Valeu. Agora eu tô digitando. Ela deve estar puta da cara com você. Ih, gente, ela deve estar puta. Ok. Desculpa. Olha. Oh my god. Peguei no Google. Google. Laura, olha ali que legal. Você não quer mais? Mami tudo. Olha ali que legal. Tá, manda ver. Poxa, feia. Tchau, galerinha do meu canal. Esse foi o vídeo. Espero que vocês gostem. Se inscreva aqui no canal. Tururu.